galera, de boa com vocês? Como é que vocês estão? Pessoal, hoje eu tô aqui no litoral de São Paulo, certo? Mais precisamente na cidade de Praia Grande. E hoje eu vou mostrar pra vocês que a praia se tornou área restrita. Ninguém pode pisar, como vocês estão vendo aí. Pode mostrar, Carlos. E hoje é o seguinte, pessoal, eu vou pegar minha moto e vou andar pela Avenida da Praia e vou ver direitinho se tem gente na areia, se respeitando aí o decreto, se a guarda tá retirando as pessoas, se eu pego algum flagrante, alguma coisa, tá? Confere aí no vídeo, beleza? Vamos lá! Pessoal, tô aqui no Conviver, certo? Que é um espaço aqui muito utilizado aí pelos idosos para fazer as atividades físicas. Tem uma academia aqui, ó. Vocês podem ver, uma academia, tá fechada, tá? Tudo vazio, ó. Calçadão vazio, a praia vazia. Um sábado desse, que teria que ter muita gente na praia, não tem ninguém, absolutamente ninguém. A guarda municipal. Opa! Bom, a guarda tá fiscalizando, certo? Fazendo o seu trabalho aí, tá? E vendo se tem pessoas, né? Pessoas adentrando aí na faixa de areia. No calçadão você pode ficar, tá? Tem muita gente. Muita gente não, né? Tem pouca gente no calçadão. Mas na faixa de areia é extremamente proibido a entrada. Ó, vou conversar aqui com o guarda municipal ali, ó. Que ele tá ali, ó, no cantinho aqui, ó. No cantinho direito do vídeo. Vou perguntar pra ele qual o prazo estipulado aí pro término da quarentena. Oi! Boa tarde, tudo bom? Beleza? Deixa eu te perguntar, o decreto de que fechou a praia vai ficar até quando? Mais ou menos? Indeterminado. Indeterminado? Indeterminado. Deve essa situação, se analisar aí. Entendi. Entendeu? Foi o prefeito que. É, toda a Baixada determinou, Santista. Né? Toda a Baixada Santista. Beleza, então. Agora vamos começar a restringir o acesso a turista que tá vindo. É porque eu alugo casa pra temporada, então eu dependo praticamente disso, né? Cara, Gente até que cancelou, né? Porque não pode. Terça-feira não pode acessar mais, nem não só a praia. Casa de veraneio, os turistas não vão poder acessar a cidade mais, até terça-feira. Ah, é? É. A partir de? Terça-feira. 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 Bares, restaurantes vão fechar. Tem determinado. Determinado. Tá bom. Tá bom? Beleza, então. Obrigado. É, com sábado tá bem. As lojas estão fechadas aqui, ó. Pra um sábado, cara. Tudo fechado aqui, ó. Estranho, hein? Porque sábado é o dia que o pessoal mais vende aqui na avenida principal aqui da cidade, entendeu? Então pra tá fechado o bagulho tá sinistro, ó. O cara ali de máscara, pá. A praia tá vazia, cara. Nossa, não tem ninguém na praia um sábado. Mesmo com esse tempo aqui, ó, num sábado, a faixa de areia ela é chapada, cara. Tem gente, sempre tem gente na praia. Pode estar frio, sol. Sempre tem, velho. Sempre tem. E hoje não tem ninguém, ó. Até o calçadão tá vazio, ó. Só tem algumas. Mas quem tem mais idade aí tem que tomar cuidado, mano, porque o organismo tá mais fraco, né? Então acaba ficando aí mais vulnerável aí com a doença. A guarda ali, ó, só tá observando pra ver quem vai entrar na faixa de areia. Já avisou ali, ó lá, tá vendo? O negócio tá funcionando mesmo, ó. Olha lá. Não pode ficar na faixa de areia, os mendigos ali, ó, que fica na faixa de areia ali deitado, ó, olha lá, a casinha deles ali, não pode, mano. Calçadão você pode ficar, normal, mas a praia tornou área restrita, cara. E aqui tem bastante guarda municipal e câmera, né? Então assim, a lei aqui funciona, entendeu? Agora nas outras cidades aí eu não sei. Mas na Praia Grande funciona o negócio. É isso aí, pessoal. A praia, ó, vazia, tá? Só tem gente no calçadão, não tem ninguém na faixa de areia. E é muito estranho isso, porque sempre tem gente na faixa de areia, certo? Pisou na areia, os guardas já vêm e falam pra você sair, entendeu? Então é isso aí, mano. Esse era o que eu queria mostrar hoje pra vocês e
tirar até as próprias conclusões aí para ver se a lei está funcionando. E realmente está funcionando. É isso aí. Obrigado por assistir até aqui. E tenha um bom dia aí. E vamos prevenir aí, galera, para o vírus não espalhar. Beleza? Falou. Fui.